Oi, pra começar, Exu não é o diabo. Eu sou Isabel. Eu sou o Murilo. E começa agora mais um episódio da Vida de Eu. E hoje nós vamos falar sobre tipos de pessoas na assistência. Antes de começar o vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like e na rede de vizinho no celular também, porque ajuda. E compartilha com os amigos. É isso, e bora pro vídeo! Ei, bara boa, gomo, jubara, leba. Mas te ajuda lá na cozinha? Não, obrigada. Não, eu ajudo, não. Ei, Ingenia. Tudo só, tudo bem. Tô só me conectando aqui, sabe? Curtindo a... esse axé, essa energia. Oh, Ingenia. A Junção Araê. Eu tô bem, eu só tô de boa aqui, sabe? Olha, menina, fiquei toda arrepiada, né? Orixá, é um negócio forte. Nossa! Eu parrei! Olha, a Yansã me mandando um recado. É sim, minha mãe. Eu tô sentindo que a senhora quer falar comigo. Eita, pai, acho que Maria tá trazendo recado pra mim, né? Não, porque eu sei que ele quer me trazer algo. Eu sei que ele quer mostrar que a vida é colorida pra mim também.
Se você gostou do vídeo, deixa seu like, compartilha com os amigos. E já que você chegou aqui, não se custa nada se inscrever, né, também. É de graça e não dói nada. É isso, então até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e com os orixás. Valeu, falou e tchau.